Esse foi a liga de Cindy. Ele próprio não se experimenta. Ele disse Cindy. Esse outro lhe dá nesse Cindy. Bom, fosse. Está bom, fosse tudo se acende. Bom, fosse. Mamãe está contente com esse folho. Chama a flor que faz. Mamãe me experimentar no caminho tudo se acende. Ô, Varela, minha filha, vai não assim. Fala-me de outra lua, um beijo, dois com três, goi, catá, três. E eu se fiquei zoom, poli. Por aí vai brincar. Ok. Hoje vai cozer. Bota com sapa. E aí, filho, de bim, bali. Ok. Vamos, boa pra mim. Aham, devo cagar. Tchau. Vai, espelho. E que é o gozinha para pôr só o cunhá a pé para o meu bebê mais um. Caraquinha, tampouco você, pé. Tchum. Não creio que calece. Primeira. Segunda. Terceira cruzilhada. Jorge. E a terceira cruzilhada. Se não é minha querida, cruzilhada. Tchum. E tchum. Tchum. Me dá uma novilha que é que é tchum. Enganado comigo. Que ganhar com um castelo? Não, Varela! Eu vou contigo. Varela! Varela, não vai contigo. Varela, dele! Só a voz. Bem, eu vou comprar um cachorro para que trouxe um gosto nesse semestre. Lembra de bem gosto? Lembra ali. Bala, ótimo, um bem gosto. Bom, bia, bom. Assim, bom. Que cadalho de bala. Bola! Ami! Esse que é bola! Vamos embora! Por bem onde é que ele era? Por bem onde é que ele era? Onde é que ele era? Onde é que ele era? Você gosta de coisa? Que ele quem quiser! Vem, que fazer! Você quiser fazer de gaga? Bombia, bombia! Ok! Ok, coloca. Cuidado, não te quero mais aquele prato. Começa lá para mim. Esse que é mim. Agora toma bomba, Iago. É cadê? Três barras, tá mais sorteado, com pega. Várias outras vezes igual quando pega. Empate. Aham! Mas é mais chucu, esperto! Uma bomba, ligou. Você empurra perto. É que é perto. Vai, chucu! Esse que é mim. Será um zero, um será zero. Será que é o diabo? Que é o Bartolomeu! Eu acolhi. Meu amigo Bartolomeu.
Lumea aia cânge pe tine, măi! Păi, sortea! Cu-te-a, mama! Pe că-s din ierba, cumpăr un kilo de sucru, un kilo de arroz, pentru să-mi găsă un semestre! Ok! Am de-a înțeles că mă cumpără? Ia fi jucat să-mi mea de-abu! Un kilo de sucru, un kilo de arroz, arătam bine! Oh! Și da, sucru! Zé! Zé! Um quilo de açúcar, um quilo de arroz, arra também! Um quilo de açúcar, um quilo de arroz, arra, go! Esquipe na palavra! Aham, boi, espelho, tu queres ficar um ganho de arra? Não é que não é arra, dá um quilo de arra! É que este dinheiro tu vai arra, não é do lejo? Dá não troco de arra! Que troco de arra, que espelho, tá? Como tu me vai arrebentar a sua casa? Boi, espelho! Oh, Didida! Forte coisa bonita, cara. Nem te brinca com ela antimba. É bonito. Arra, tombe! Mas piri. Oh! Ele que arra. Esse que escapa. Cada lebanão com ainda me acha. Tá na gota com dentro com minha hoje. Agora tá bom, mãe, mas chega, mumu. Ana, já andei. Onde? Na face, go. Ali. Desde que hora? Arra também? Arras com açúcar, se de baixo. Olha, filho, de tranquilo que usa ali para o cozê. Como é que o agrônomo vem com arra? Olha, filho, de boa coisa que ele é um pé, de alta filha, que ele é um curso que eu não brinco com ele, nem por bem com a casa. E bem se ele que arra? Eu sei, sou inocente. Vai de mundo, vai brinca. Vai brinca. Sia, que sia vai faz tempo. Ganhou um polboa? Quem polboa? Boa hora com o tempo, pega a fanhota. Boa hora com o tempo, pega a fanhota. Cala, pegou o bico. Adoro o bupe. Vem, gata, bico. Gata, bico, hoje começa a bizar, bula. Era ser bizar, ele tem onde? Bom onde é? Ami! Olha, bonitinha! Ai! Bonitinha! Olha, pingo-pingo! Que é que eu ponho de doente? Doente, tchê? É doente, sim! Olha, tá fruto-fruto ali, é doente! Creio que com esta prinha! Chama coelho próprio pra me amarrar na casa! Eu tenho que amarrar na laço, pega as copas! Ela tem força! Cabe de mofinho! Arra, tu escapa! Tu escapa dentro de casa, tu sai? Um mês de marra? Logo eu te dei força. Ô, Varela! Ai, que viara, essa chuva! E vai curtir, que tem viara, te dá? Pega-me logo com força, para amanhã ele tem força. Perdiço, não pega com força. Ok, chama a curtir, mamá. Ok. Usa aí, mamá. Espera. Pega esse dinheiro, vai comprar um quilo de carne e porco, trazendo gosto, assim, com brinca, mamãe, mas eu comer. Ok. Agora dá dinheiro direito para que perde. Mas bem gosto, sim. Já não vale isso. Já não vale. Morto. Ah, eu estou trindo cá. Não é engrista. Gosto, sim, abamu. Abamu. Eu vou dar comer? Ainda vou dar comer um que falei. Dá um juga. Dá um juga ali. Dá um boli. Juga. Capanga. Mas só qual é, Igor? Sem juga de ali, Igor. Ai, Miquemi. Trega bambu, Dago. Trega. Que bambu, Dago?
Mico am gâgrâva în buie atâta tu, mă băugă fără de părinte. Să mă buc, să mă buc, să mă buc, să mă buc. Nani unde bândi de aici de acu. Mi s-o gând rostu, cacion. Mă prinde boală în cime. Mă nu mă e scapă? Ce scapă? Au putea în gol, simbă gol, zindă. În boală, go. În ghivuă, nu ai fi, e. Putea în gol, zindă. Bă, go, în boală, pe mă, mi-e mea zonă, când rab nocu. Bă, zobi. E babă, că te trebuie în bol. E babă, trebuie în bol. Babă, trebuie în bol, si bici, că bota. Nu se chidie bici, bota, bă. Bă, cu nimă, bă, bici, e bota. Bă, e buzat. Buzarul nasul, cred că tu te vergosi. E că se riciore. A fost! Ui! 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 Vine mama ciuman! E că se papă culeti! Uși papă culeti, uși cani! Ii cani! Se lăuta uși se caca! Ii cani! Dali. E, negă. E, cum e, dure, cosa di cane.
Você quer amigo panha? Bartolomeu! Bartolomeu! Eu scordo a corda, levanto a corda Valeria e não se vai para a escola. Eu não vou para a escola. Faça para a hora de adro. Levanta a corda. Levanta a corda. Vem para a larga! Eu posso escapar! Quando é que eu posso escapar? Eu falo em outro! O que é que eu falo em outro? Quando eu moro para a escola? Ah, sim, né? E sim, me vai levar o rostic. Não sei, né? Vai de trás. Vou dar a minha negada. E agora? Eu ainda negado. Mas que é algo fino. É de algo pote. Toma café, não tinha banho na parte. Ah, já me. Sinto em punho os cafés. Não sei de levar o outro. Fechar onde? Eu vou levar a mim. Mas água fria. Você gosta quente. Ui. Ande, eu vou lá açúcar. Já posso. Mas tomar café fácil, eu vou dar para o açúcar atrás. Esse tem igual, que você mide. Não dá para andar comer na escola. Deus me abraça. Quente. Embasabu! Aí, igual. Igual com embasa. Mango já não vai. Olha o boque mais grande. Botou meu babo da pista na escola e te ler. Oh, Didida. Mas tudo coisa. Ah, aquele ganha noiva. O bico que você está fraco. Lembrar o cuba. Tudo coisa que o professor Fran. Eu tenho que fazer também. Tudo que eu quero fazer, eu tenho que fazer também. Ok. Deus vai com nós. É fácil. Eu
Magale e priscondo José. Bartolomeu, Trapega, Pipina, Magna, Rego. Papá seco, botar lá. Não, eu não vou nem segurar hoje. Minha filha, eu pergunto a senhora, está ali? Lembra-me alguém que tem dinheiro para esta recusa? Você brinca com a? Vem cá. Eu brinco com a brinca. Ah, não, que ligou a catada. Vou comprar bacana. Mas tudo dia, pá. Pega o come, comporta com o papa. Tudo dia, não comporta. Tudo dia, pá. Já fiz o tempo com a brigada, vou comer carne ontem. Já diga ontem. Mas tá mesmo que eu tenho ponto de pinha dinheiro para comer carne tudo dia. Pá, mamãe, que louca se funda. Pá, pá, como tem uma baixa aqui? Mas tudo aí, pá. Nos de graça. A minha crema é tão forte. A minha crema é tão forte. Bem bijos. Bem bijos, uchi. Lucinha. Hoje nós vamos fazer uma pequena leitura com um teste de horário pisado. Por isso vou sentar fazer uma pequena avaliação na leitura na página de Mateus. Mas é capanhão. Mamãe! Oi! Já passa? Passa? Sim! Ah, bom!
Ami pro. Bogo e buleie că ăsta. Ki buleie? Duin cupe. Bale nem cam indicar că te am acum să nu bolii. Eu sunt mai inocent. Quando eu com o menino, eu vou te chamar aquele galinho ali, eu vou onde que esse povo, assim eu estou bem com o menino. Ainda que é gosto. Não é nada bom aqui, vô. Para de chegar luto. Quero que tu nem pintou, né? Quero que tu chegue a tu pôr gosto. Mas esperto. Só para mão que ele está por ser mais fácil. Caraca. Trangul intra pe un drum, pune că ta pe o bugă. Aha, e plătit că-s ta, bă. E o gen, dă-te-a gosi. Mumu, dime că-s ta, bă. Dime că-s ta, nu-n gabu, mă. Cum e că-s ta, bă? Bogă-i mers din ovu. Ali să bea sopă, pintu. Chi pintu? Pintu metă pe ovu, de-o vei tu, de-altă pe ovu. Dime că-s ta, nu-n gabu, gomă. Mumu, vou fechar o... São ninhos, gente, é médico que é ninhos. Mas cabe. Me diminui, fica só bem naquele pinto. Porque você vê conduzir, eu quero que cabe. Mas também não deu nem pinto. Um pinto. Não é esse pinto. Mama! Mama, você olha. Olha a casa, se de casa. Oi. Desculpe. Eu já bem pro diabo. Me só pinto, gente. Am început ca într-un niniu, mult din niniu, mama. Siu, schim cu abu, ca geantă, cate. Mama, se-n geantă. Se-n geantă. Eu am mijoi, pa. Schim cu abu, că te n-abiu de cum e nescas. Oșe roză, subi camera dreptă. Oni sunt Francisco. Oni sunt Francisco. Zimoleir. Zimoleir. Conheșu cum e fărtă nescas. Conheșu cum e fărtă nescas. Cum agă pe fărtă? Pe fartă, sì! Tutti i giorni! Ma burri, come poca farta per te in tutti i giorni! Come poca farta dentro la nostra casa? Per tempo dentro la nostra casa tutti i giorni! Ah! Burri! Ah, e che? E che? Per sinà Santa Cruz, non sbagliata! Per sinà Santa Cruz, non sbagliata! Pus ani că oamenii făcă asta, Inge! Bucă că le fac și oamenii drumi, mă! Golu! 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 Fă-ți ten, că ce-am zis. Mi se scrie bine, mă! O că să pensă, mă! Eu não tenho um sumiu. Você cozinha com ele? Sumiu por da França, meu. Morindo há pouco tempo. Você da França, confiado. Boa, boa, tu é a França. Como é que tá a França? Boa, tu passa na França. O que tu passa? Aquele lugar para mim? Botei em língua de França. Bom, minha aquele próprio que não sabia. Minha compa. Bem pouco tempo de França. Agora digo, mas é rico. Está rico, mas boa, boa, suca tem que a língua de França. Como é que tá a França? Está a França, minha compa, está em língua. E ela está bem? Não, meu cumba não se ficha, andar dando seu padrinho. É que ela agou. É da bufijada para morrer um amigo. Ela está pista, bem? Ele está assim. Não está nenhuma. Vamos com o balé. Não sai lá, pronto. Fala na bota que. Não sai lá. Está a chamar a bota de novo de ódio, né? Ok. Comando ele num costado lá. Tem que andar aqui, sangue a língua. Entende? Ok. Mamãe. Oi, assim. Também, como me falo ali. E a minha própria com a minha mão lá. Incrível a França. Pra França, minha filha? Sim. Não se arrepende? Ontem sonhava. Greba pra comprar pra pistar em língua, olha pra minha França. Ai, ai, bom dia pra ser grande. Bom que te vê com os outros decididos de bovito. E que lá, gostou? O último dia bebe a França, bubá. Próximo chamar pra comprar. Bá o áudio pra tu papiar, qual vai? Ok. Bom dia! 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 Bom
Cumpa? Cuzem cumpa, că e normal. Na cumpa, pa mine senyo nya libo că loacă de pistol cumpa. Língua é língua de França. Oh, que ela tá falando China língua, cumpa. China língua. E eu quero a França. Não quero a França, bro. Na França. Como onde é, mano, se não França, como é que eu bem, mesmo sonhar. Aquele língua que tu sabe. Minha língua é fácil, cumpa. Língua assim, onde você falou win. Chega, tu não consegue falar em um falou win, chega onde tu passa. Ele faz. Tu não consegue falar em um falou win. Win, chega onde tu passa. Não, win. Tu não consegue falar em win. Ui. Claro, cumpa. Eu gosto de subir essa água assim, eu moro. Na minha própria, minha maleta de ser humano. Dá nenhum espirinho, mas não escrevi igual, cumpa. Eu não escrevi igual, cumpa. Cumpazinho. Não escrevi. Cumpa, bro. E eu não vou escrever igual, não sei como. Faça com boca. Claro, claro que não escrevi, cumpa. Ok. Ok, cumpa. Yeah. Mandando. Tchau, que coisa. Que pista que você faz? É chinelinho lindo. Oh, Mickey, que isso não é meu? Me faz. Não é como é? Ui. Que me faz? Rui. Me faz, como é que não é que tu é burro, tu aprende? Me faz, pão. Ui. Ui, Rui, Triquel, me canado com a língua de França. Mas eu vou gostar, França. Minha marca de papel língua de França, com o peixe, mas não sei lá quando. E chega a botar, caralho. Eu vou chambar, vou. Ok. Acabou faria água, mas eu não sou bazo. Bazo foi um broco. O broco não sei quem que vai E que papa? E deve ser, né? E deve no, do fundo nós para com a sai. Mas não quero perder tempo, mas como? Não sei como está. Mas cuida de mim, mas com dedo. Não, me pouco tempo já me mandou tranho. Bá, você tem que esquecer agora de Buma? Não, já tive que esquecer, nem ganhou tio demais. Vamos para ali, você muda de xuxa a bito. Vamos. Eu não sei o que é. Que coisa? Eu cueca não, porque eu banho, eu pula. Não, que eu gosto de você mandar com ele. Vou ganhar xuxa, porque ele é outro. E ele é outro cabeça, André Leonardo, porque ele nem se impõe o cinto, que tá para aqui. Vou botar para ele assim, que ele está a pouco. Ok, eu volto a mandar ontem, André. Sabe? Vem. Chama lá. Como é que ele espirinha? Ok. Mas eu te falo não, cumpa. Não, é? Sim. Mas eu te falo não, eu te digo, eu vou responder. Eu creio uma coisa. Eu te falo não. Não. Eu te digo, eu passa. Só que ele... Só que? Andar em face. É, que ele faz? Andar em face. Eu quero que tu vai assim. Não. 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 Você vai falar assim. Creio uma coisa, eu te falo não. Creio uma coisa. Não. Ok.
Eu sou irmão, mas o meu mãe, eu também sou meu filho. Mas não estamos. Não, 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 escrevi. Não, não, não. Não, não. Eu li. Já sei, mas escreve o botão com o Zé Rafa. Eu vá. Obrigado. Ah, eu vá, eu vá. Eu França, mãe. Já manda uma letra, meu irmão. Eu sabe? Viesse pure per gli sono una cucù. Perché ho chiesto a buonti che ci cago? No! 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 Chiedi che compa? Chiedi che compa? Chiedi mi ciò che danno, mi sei padre. Ma lì va a me un frigno, ma non so cosa di me. Mica posso cosa di me. E non so cosa di me. No, mica sapi, compa. Cosa è quanto è una canna? Non va. C'è che scala, dai, che ne sei scuro. Sì. La famo che è un cosa. Mi fa no. Ah, compa. Io ti farò qui, compa. Dio sveglia a rabentare un suono, compa. Ah, non ho sapevo. Mi fa una sala, ma. Ogliari? Non ho sapevo, signor Tabac Daba, non ho sapevo. Papa, por que te mandi nho? Não te mandi bu. Não te mandi nho de nho. De bu. Nho que sabe? Nho que sabe isso fazer gosto? Sem pensar nos anjos de chuca. Ah, nha chuca, vou me papa. Mas nunca soube com nho, mas nunca... Nho, né? Bu. Nunca soube com bu, mas... Nho que sabe? Ah, me próprio também, nunca sei com sangue da família. Ah, um dia simples, compa. Um dia só me fratura com o sangue que tem pra dentro, compa. Só aquele que não tem pra dentro? Só aquele, não tinha nho de bica. Não é fácil? Aquele é fácil. E capo si in guato, compa. Claro. Ma anche le fasi, compa. Anche le fasi. Ok, compa. So che. So che. Io vado con i membri sentati a me, compa. Claro. Io vado. Ciappi, ciappi, ciappi. Non è un cosa fra. Giuseppe. Trepigna, boff, boff, stonco, qua, stonco. Chorizo, chorizo, chorizo. E compa, sta cosa, dimmi. Che è la cucumba, bro? Che è la cucumba? Você sabe? Que não sei claro, mas você sabe. Você sabe, não é chuca na casa, nem me chama. Chuca na casa, que não sei claro, mas você não é chuca. Eu não sei. Você sabe que não é fran, manfra. Tudo que não tem barento. Andam, fran, tudo que ele tem barento. Trepinha, bof, bof, estômago, coração, fígado. Me sopa, mas você tem que ficar fechorista. Um beco que não te entendi, que é trepinha, bof, bof. Que não te entendi lá dentro. Mas a minha que não tem barento. Ah, eu também, cumba. Eu vou... Demais, cumba. Demais. Não sei qual é que eu gostei, não é? Mas aquele é simples, já, cumba. Aquele é só eu, mas eu falo... Menina, você gosta de boa arranjo comigo? Tinha que pegar? Menina, você gosta de boa arranjo comigo? Sim. Só aquele, cumba. Só aquele. Assim, cumba. Menina, você gosta de boa arranjo comigo? Tinha que pegar? Ah, cumba. Eu vou me apresentar, cumba. Não sei, cumba. Já falo, cumba. Cumba. Ah, cumba. Já falo, cumba. Eu consigo virar a mina? Ele é medo, mano. Não te chamo ferido, cumba. Menino de onde, já? É, menino de fraco. Tá, você pegou a coisa de onde? Fica aqui. Você gosta de bom? Mas desde que ele é onde está de fraco, por França, ser por fraco, gosto de mim, por França. Sério? Sério. Um tango de um... Veja com mim? Sim. Jobbi. Aí minha filha, de frente é bem com ele, bem com ele, né? Claro. Entra com vontade. Como é que levamos? Já disse, vamos. Mamã, ninguém hoje já vem com um dia igual com outro. Tá de tudo bem, pode? Nossa, tudo bem, pode? Tudo bem, pode? Se é que vem com um dia, é que tudo bem, pode? Nossa, tudo bem, pode? Tudo de onze? Ok. Não, squad! Ok! Ai, Deus, que tempo com o diabo, menino! Você vem em casa com o Varela! Ah, agora sim você sabe, agora que tu gosta de bucuns, agora sim tá curtindo! Não diria tu com o Varela, costa com costa! Ai, seu amigo, olha o que é que tá acontecendo! E vamos, Varela,
pură speranță. Mas! Cum te mergi, mă, șule, gimea mea, cu ce răpi? Ce răsop scos? Vezi că sabură, mester! Îmi băca am rosi. Vrem mă te spriez un poc? Sabura no ferro. Nico, Nico vai lá tentar o cucu. Não, Nico cucu, me rosto com rosto. Aí. Que cigarro já está bom, go? Sai mesmo, amigo. Nico, onde se lava? Onde se lava, dá para mão. Meus filhos, onde se lava? Chiga pra lá! E aí, fala pra você pra cá! Pra você pra cá! Chiga pra lá! Pra você pra cá! Homem está ali! Homem está ali! Chama um desse, velho! Um, dois, três, quatro, cinco, seis! Ainda fala homem está ali! Já não dá uma conta desse, velho! Um, dois, três, quatro! Ainda bem! Droz de mim, droz de bom! Chiga pra lá! E aí, fala pra você pra cá! Chiga pra lá! Roupa sur bacana! Dá que torna com três pés! Um, dois, três, quatro, cinco, seis! Homem sali! Homem sali! Dá torna com três pés! Um, dois, três, quatro! Me dá bem! Dois de meia, dois de boa!